mais que a luz do sol, dissipando as trevas, destruindo o mal. A sua face é um refletor de glória, o céu derrama glória, porque a igreja vem arrebentando com as portas do inferno, com barulho de milagre levantando o exército de Deus. É a igreja santa, a que perseguirá. Tentaram acabar com a base da igreja, sem ela a terra não povoaria o céu. Ela não teria força pra adorar, não haveria missionário em todo lugar. Mas o plano não deu certo, não, não. Tentaram nos calar matando alguns irmãos, mas nada adiantou, surgiram mais cristãos. Silas da prisão, movendo o grande céu, estremecendo o chão, assumindo a missão. O plano do Senhor é o que prevaleceu. Quase 2000 anos a igreja só cresceu. Jesus é a cabeça e nos ensina a trabalhar.